Mac. Sam, não demorou muito. Eu estou justamente colocando a fita do assunto sobre o telefonema. A 5? Sim, A 5. O Major Charles Taylor, piloto-chefe de provas da Força Aérea dos Estados Unidos, perito em pequenas armas. Esse mesmo. É melhor você chamar Joe Mac. Não temos muito tempo. Tá bem. Joe, pode vir até aqui? Sim, papai. Bem, Sam. De que se trata? Dois importantes técnicos em eletrônica, o professor Brunovski e o Dr. Frank Adams, secretamente recrutados para o projeto de alta segurança do governo em Istambul, foram vítimas de desastres aéreos em viagem. Brunovski e Adams. Li sobre os desastres, mas não houve noticiário sobre as mortes, Sam. Porque em ambos os casos, os seus corpos foram os únicos não recuperados. Julgamos que foram sequestrados antes dos acidentes. Temos que descobrir como e por quê. Onde é que Joe entra na história? Joe e você, Max, vão voar para Istambul? Como autoridade mundial em eletrônica, você é a isca. Ah, muito obrigado. Olá, Sam. Papai? Olá, Joe. Está bem? Sim, estou bem. Obrigado. Ótimo. Temos outra missão para você. Que bom! É, deverá ser muito emocionante. Especialmente comigo como isca. Olhe, Mac, Brunovski e Adams viajaram em aviões a jato de passageiros. Vocês viajarão no mesmo tipo de avião, voo T-4063, às 8 horas da manhã. Papai, vem comigo? Vai ser ótimo. Isso mesmo, Joe. Essa será chamada Operação McLean. Pronto, Joe? Sim, papai. Muito bem, Joe. Fique relaxado. Completamente relaxado. McLean voará para Istambul e dê aos nossos amigos desconhecidos todas as oportunidades. Não se preocupe, chefe. Está tudo arranjado. Ótimo. Bem, agora é com o professor e com Joe Novembro. Vamos, papai. Senão a gente perde o avião. Pela última vez, eu estou encarregado dessa missão. Ora, fique calmo. Bolas, onde é que eu meti meu chapéu? Está com ele, papai. Hã? Oh, é mesmo. Bem, vamos para o carro. Vamos, Joe, depressa. Vamos conseguir, papai. Fique sentado e sossegado. Eu tenho tudo sob controle. O professor e o menino. A tempos 11 e 12. Obrigado. Muito obrigado. Aeromoça. Victor para o controle de Londres. Em voo. Passando para o canal B. É só.
Relatório do tempo em Atenas. 2/10 de nuvens. Visibilidade 15 milhas. Tráfego normal. Ótimo. Vamos chegar a tempo em Istambul. Quantos passageiros pegaremos em Atenas, senhor? 10. Lotação completa para Istambul. São 9:10. O que está lendo, papai? É a carta da rota. Dentro de 15 minutos deveremos estar sobre o mar. Papai, eu gostaria de ir à cabine de comando. Acha que deixarão? Agora fique sentado, Joe. Temos um trabalho a fazer. Delfim para peixe-espada. Delfim para peixe-espada. Prepare-se para a recepção. Chegando a Atenas. Início da descida daqui a 10 minutos. O tempo continua bom. Ótimo. Chegaremos no horário. Há um passageiro que está pedindo para vir à cabine de comando. Agora não. Vou começar a aproximação com Atenas. Se ele ficar a bordo até Istambul, eu cuidarei disso mais tarde. Receio que mais tarde não sirva, capitão. Por favor, não se mova. Tio! Você o matou? Não foi uma bala, capitão. Um tranquilizador apenas. Ele ficará inconsciente algumas horas. Agora, monte o curso para 300 graus magnéticos. Faça o que eu digo, capitão. Ligue o piloto automático. Ajuste para uma descida de 800 pés por minuto. Muito obrigado, capitão. Daí volta para Delfim. Daí volta para Delfim. Estaremos na recepção dentro de 7 minutos. Responda. Ótimo, Gaivota. Essa vai ser uma bela festa de sucesso. Delfim para peixe-espada. Delfim para peixe-espada. Recepção em 7 minutos. Repito. Recepção em 7 minutos. Joe, há algo errado. Divino. Está chegando ao aeroporto de Atenas, mas ainda estamos sobre o mar. Está com a bússola de bolso? Sim, papai. Joe, marca 300 graus magnéticos. Pelo menos 100 graus fora da rota. Como o senhor é esperto, professor, agora faça exatamente o que eu mandar. Venha comigo ao compartimento traseiro. Eu lhe dou exatamente 5 segundos. Faça o que eu digo, senão seu filho morre. Tá bem. Papai, não! Não se preocupe comigo, filho. Faça o que eu lhe disse. Vá na frente, professor. Papai, papai! O que é isso? Se alguém fizer um movimento nos próximos 15 segundos, será liquidado. Quem está vendo? Muito bem. Agora entre na unidade de escape, professor. Mas que foi isso? Foram ejetados?
está inconsciente. O quê? E quem pilota o avião? Ninguém. E está perdendo altura. Nós vamos cair. Seremos mortos. Espera, tenha calma. Ajude-me a abrir a porta. Nunca passaremos por ali. É aço puro. Temos que passar. É a única chance. Estamos caindo. John, ponha os óculos. Sam, papai se foi, todos estão. John, ponha os óculos. Os óculos, Joe. Ah, os óculos. Coloque-os, Joe. Abram. Abram isso. Joe. Joe. Certo, Sam. Estou com o comando. Vou tentar tirar o avião do mergulho, se houver tempo. Estamos subindo. Estamos subindo. Muito bem, Sam. Vamos tornar a subir. Está tudo bem. Bom trabalho, Joe. O que vai fazer agora? Nivelar a 5 mil pés e voltar ao ponto onde o professor foi forçado a saltar. Pelo meu cálculo, foi no ponto de referência T174. Certo. Avisarei a Marinha. Eles não irão longe. Obrigado. Acho que você se excedeu, Kramer. Foi muito fácil. Pensei que a inteligência mundial pudesse dar pelo menos um homem para escoltá-lo. É. Saiba que eu tenho uma proposta extremamente interessante para o senhor, professor. Acha que, depois de tudo que fez ao meu filho e às outras pessoas do avião, eu estaria interessado em qualquer outra coisa que tenha a dizer? Nós temos meios de fazer com que o senhor coopere, professor. Kramer foi muito rude. Mas ele está certo, meu amigo. Temos meios que o senhor nem poderia imaginar. Estão perdendo tempo. Veremos, professor. No entanto, isso pode esperar até estarmos a bordo do submarino. É um submarino. Está subindo. A referência é TU-74.1. Referência TU-74.1. É uma área limitada, Joe. Talvez tenha ido apanhar o professor. Talvez. Não posso ver. Ei, espere. Estou vendo uma coisa. Parece uma lancha. Deve ser ele. Joe, seja como for, não deixe a lancha chegar perto do submarino. Ou nunca mais veremos o professor. Mas, Sam, este avião não é um jato de combate. Você é capaz, senhor. Lembre-se de que tem conhecimento e experiência de um dos maiores pilotos do mundo. A patrulha está a caminho. Observe a lancha passada do submarino até eles chegarem. Está bem, Sam. Farei o possível. Será que é um projeto por demais interessante, professor? Um satélite em órbita, transmitindo raios sonoros mortais, capazes de paralisar cidades. O que é, Kramer? Um avião? Acho que é algum jato de passageiros. Ele está muito baixo. Tem razão. Kramer, seu idiota. É aquele avião. É o avião que você devia ter destruído. Mas eu não entendo. Ele devia ter caído. Os pilotos estavam inconscientes. Um deles deve ter se recuperado. Impossível. Então deve ser um passageiro. Não. Checamos com muito cuidado. Nenhum deles tinha qualquer experiência de aviação. Quem?
Meu filho, Joe. Kramer. É um menino. 9 anos. 10 no máximo. Tem um senso de humor muito estranho, professor. Veremos. Acho que ele vem para cá outra vez. Vou desviar a lancha. Boa sorte, Joe. Ele está vindo em nossa direção. Vamos nos chocar. Consegui desviar, Sam. Mas parece que eles querem mais. Aguente um pouquinho mais, John. A patrulha naval já está chegando. Desta vez, Kramer, aconteça o que acontecer, mantenha o curso. Eu entendo. Delfim para peixe-espada. Delfim para peixe-espada. Estamos sendo atacados. Peço ajuda imediata. Peço ajuda imediata. Então é isso que vocês querem, não é? Quem pilota aquele avião pensa que aquilo é de brinquedo. E ele continua vindo? Isso, meu filho. Cale-se! Ele continua na mesma direção? Mantenha o curso. Vamos morrer! Mas dessa vez não desviaremos. Pagar por isso. Kramer, pode ligar a máquina. Não se preocupe. Veja. Quero que me diga uma coisa. Quem pilotava o avião? Era Joe, meu filho. Muito bem. Estão terminadas, Sam. Vou desligar. O capitão William Barry e o copiloto Frank Gasper, que tiveram um papel principal na vitória sobre um plano sinistro para destruir o mundo livre, estiveram no Palácio de Buckingham esta manhã para a investidura real. As autoridades do hospital militar informaram que ambos estão com boa saúde, mas sofreram completa perda de memória quanto aos fatos ligados ao incidente. O porta-voz do hospital diz: em casos de tão grave tensão, a amnésia total não é rara e os fatos talvez nunca sejam conhecidos. Imagino o que diriam se soubessem o que realmente aconteceu. Nunca saberão, Matt. Mas assim é a vida, Joe. Na inteligência mundial.